Deus está aqui. Deus está aí. Bem-vinda, bem-vindo, onde você estiver. Minha amada irmã, meu querido irmão, olha que privilégio que Deus nos concede de termos esta meditação juntos aqui, o H11. Tem sido uma bênção de Deus podermos chegar a tantos lugares no Brasil e no mundo. Pessoas que me acompanham no interior, aí na lavoura, nos grandes centros, acompanham no celular, no computador, na TV. Deus abençoe você em família, que o Senhor lhe guarde. Abundâncias de alegria e paz para o seu coração, é isso mesmo que eu desejo. Antes do estudo, vamos orar. Pai maravilhoso, estamos aqui começando mais um momento de meditação na Tua Palavra. Contamos contigo, Senhor, para irmos falando exatamente aquilo que queres. Ajude-nos, Senhor, a termos humildade bastante para estarmos diante de Ti, sempre com o sentimento de que precisamos da Tua graça, da Tua misericórdia, para podermos vencer aqui nesta terra. Obrigado, Senhor, por todos aqueles que estão orando comigo e alguns precisando tanto, Senhor, uma ação milagrosa, Pai. Nesta hora, Senhor, alguns estão cansados, cansados de tanto lutarem, mas as coisas não estão indo, Senhor. Coloca a Tua mão poderosa abrindo um caminho. Tu podes fazer isso, Senhor, abrir este caminho, resolver esta questão, que eu não sei o que é, mas Tu sabes, porque és Deus. Obrigado, Senhor. Nós vamos receber testemunhos desta oração. Pai, eu oro confiante, em nome de Jesus, o Teu Filho amado, vencedor da morte. Amém, Senhor, amém. Graças a Deus. Sinto a presença do Espírito Santo aqui no estúdio e sei que você também aí, não é verdade? Olha só, nós estamos acompanhando Davi no seu vale, né? Um vale terrível, um vale de lágrimas. Choraram tanto até secarem as lágrimas. 1 Samuel, capítulo 30, é isso que a gente está vendo aqui. A situação ficou muito feia. Vocês acompanharam aí. Davi sendo expulso lá de dentro dos filisteus, daquela terra inimiga onde ele estava. Enfim, Davi expulso. Está sem terra, está apátrida, está sem pátria. A situação ficou muito difícil. Tanto que o verso 6 do capítulo 30 de 1 Samuel diz assim: e Davi muito se angustiou, porque o povo falava em apedrejá-lo, porque o ânimo de todo o povo estava em amargura, cada um por causa dos seus filhos e das suas filhas. Todavia, Davi se esforçou no Senhor, seu Deus. Isso aqui é demais, gente, é demais. Davi passa a sofrer a desconfiança. Isso mesmo, uma desconfiança terrível. Todas aquelas pessoas que tinham considerado Davi um guia, agora estão querendo apedrejá-lo. Imagine só, todos aqueles que estavam com ele, né, daqueles 600 homens, enfim, a família de Davi, muitos tinham sido levados cativos, como diz um verso anterior aqui, ó, o verso 5. Também as duas mulheres foram levadas cativas, Ainoã, a jezreelita, e Abigail, a mulher de Nabal, o carmelita, também foram levados. Foram levadas cativas. Familiares daqueles homens que estavam lá com Davi. E aí vem esta conclusão: Davi muito se angustiou, porque o povo estava disposto a apedrejá-lo. Imagine aqueles homens que ele tinha treinado lá na caverna. Aqueles homens que agora, enfim, que tinham passado aqueles anos ali com Davi, tinham ele como um líder. E agora essa situação acontece. Isso foi um motim. Um motim que começou. Vamos apedrejar Davi. Davi chegou a um ponto em sua vida
onde muita gente pensa em acabar tudo. Muitas pessoas, neste ponto da existência, pensam em terminar, em tirar a vida. Muitos, muitos. Havia uma grande escada. Davi desceu tudo que podia. Tinha alcançado o último degrau da escada. Davi estava lá embaixo. É isso que a gente vê aqui, nesta palavra. Davi havia chegado no lugar de esquecimento, no lugar de condenação. A situação realmente era muito difícil. Agora tem uma coisa. Observe. Davi, ele conhecia Deus e esse conhecimento de Deus estava lá no coração dele. Ao invés de, enfim, tirar a sua própria vida, acabar com tudo, ele lembra de certas experiências que já havia tido com Deus e estas experiências o ajudam a tomar a decisão que ele iria tomar agora. Eu vou dizer para vocês, as experiências que você tem tido com Deus, essas experiências valem muito, essas experiências, elas falam alto quando você está vivendo um momento de esquecimento, um momento de luta profunda, de batalha terrível. Esse conhecimento de Deus, ele está aí. Ou estas experiências com Deus, elas vão falar. Elas vão falar. E olha só que conclusão aqui desta primeira parte do capítulo 30 de 1 Samuel. Todavia, Davi se esforçou no Senhor, seu Deus. Isso aqui no original tem um significado muito importante. Porém, Davi se reanimou no Senhor. Reanimou-se. É isso. Davi conseguiu olhar para Deus. E o ânimo voltou para o seu coração depois de ter chorado tudo que podia, até secar as lágrimas. É assim mesmo. Há uma esperança do alto lá no fundo do poço. Há uma esperança do alto lá no último degrau da escada. Quando chegou-se ao fosso, sim, há uma esperança do alto. E Davi consegue olhar para essa esperança do alto. Ele reanima-se em Deus. Eu acredito que, porque isso aqui foi tanto tempo que Davi passou lá. Tanto tempo. 16 meses, na verdade. 16 meses. Eu acredito que Davi, durante esses 16 meses lá nesta terra dos filisteus, ele estava muito confiante nele mesmo, muito confiante com os homens que ele tinha treinado. Então esta foi, na verdade, a primeira vez que ele levanta os seus olhos para o céu e ele clama: Senhor meu Deus, me ajude agora, me ajude. E o Senhor sempre ajudará quando clamamos a Ele. Você não pode esquecer disso nunca, minha querida, meu querido. O Senhor sempre nos ajudará quando confiamos nele, quando demonstramos essa confiança, quando somos humildes o bastante para estarmos diante do Senhor e pedirmos o seu socorro. Davi coloca outra vez o seu foco no vertical. Durante esses 16 meses, ele era só horizontal, ele não conseguia uma conexão com o vertical. Mas aqui, nesse momento, no Vale de Lágrimas, ele consegue ajoelhar-se, levantar os seus olhos e mirar outra vez em direção vertical para Deus. Acredite, está na hora de você fazer a mesma coisa, quem sabe.
se está atravessando um vale de lágrimas, se está atravessando um momento de tremenda dificuldade. A lição que Davi nos dá aqui é muito importante. Ele tem forças, ele consegue, de alguma forma, forças, através das suas experiências que havia tido com Deus. Após esses 16 meses, vamos dizer, desviado do caminho, afastado dos propósitos de Deus, ele consegue olhar para o alto. Está na hora de você olhar para o alto. Que Deus nos ajude, hein? Que possamos sempre olhar para o alto. Está na hora de você, Adson Bruno, olhar para o alto mais uma vez. Ah, eu preciso. Vamos orar. Obrigado, Senhor, por esta palavra. Encerramos aqui este momento tão especial, com Davi reanimando-se, olhando para o alto. Obrigado, Senhor, olha e atende a todos aqueles que estão precisando, Senhor, força Tua para olharem para o alto e ultrapassarem este vale, vale de lágrimas. Fortaleça esta minha irmã, este meu irmão. Pai querido, obrigado por este estudo. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças ao nosso Deus. Que coisa boa. Gratidão a você que tem me ajudado a fazer a obra. Isso. Gratidão a você que diz sim e nos ajuda. A sua oferta é preciosa e chega aqui para o canal. Chega aqui para a gente fazer a obra. Chega aqui para levarmos o mantimento para as crianças em Mutare, Zimbábue. Chega aqui para a gente sustentar os professores. Obrigado de todo o coração. Que Deus lhe abençoe tremendamente. É isso mesmo. É palavra de gratidão do fundo de meu coração. Até amanhã.